Eu não sou anjo, eu sou um capeta, rapaz. Eu vou provar isso agora. Lá vai Elgato cortando pela direita. Eu posso pressentir o perigo, caso manda para ali. Agachou, levantou. M14 de Elgato. Elgato agora pela janela. Vai ser uma movimentação pro peito. Tem um pouco de bala que eu vou pegar também. Lá vai Elgato, lá vem a outra. Ele tá vindo até. Então anda por ali, deixa eu só ver ali. Eu já vi o pé dele, eu vi o pezinho igual eu quando era criança. Vi um pé debaixo da porta. Eu abri a porta, não tinha ninguém. Toma cá, seu bosta! Rei do lança, rei da fama. Eu também sou conhecido como rei da crossbow. Oi, bem, que velocidade!